How many times have you returned to this point? I have not counted. 3 years. You're here almost every single night. And as time goes by, your memory is beginning to fade. Don't stand in my way. No matter how long I linger here, no matter how deep the truth is hidden within the shadows, I will find it. Then I guess you have no time to lose. The key to the case is that book. Meu irmão, que intro foda, né? Isso que eu chamo de qualidade. Galera, lhes apresento Murders on the Yangtze River, Assassinatos no Rio Amarelo. Esse que é um jogo chinês de investigação de uma pequena empresa. Ele não tem legendas em PTBR, tá? Ele é de uma empresa indie e ele é inspirado nos jogos como Ace Attorney e em livros da Agatha Christie, né? Que é o Assassinato do Rio Nilo. Olha, cara, eu fiquei meio relutante se eu trazia esse jogo pro canal ou não. Eu sou apaixonado por jogos assim, tipo aquele jogo This Battery Made, da camareira e tudo. Eu vou trazer mesmo vocês assistindo ou não, porque é um jogo que merece. E vocês sabem como eu sou. Tem jogo que merece, tem jogo que eu não acho que eu vou trazer. Mas esse merece. Vamos lá. Antes da gente jogar, tem uma notinha aqui interessante. Dos desenvolvedores. Isso é muito legal. Quando estamos desenvolvendo o jogo, nós aprendemos de um número de excelentes. Nós aprendemos com vários trabalhos excelentes, incluindo o jogo Ace Attorney, o jogo Diamond and the Sound of a Gunshot, o novel Alibi Breaker by Seichiro Oyama. Isso são obras que os criadores do jogo se inspiraram para fazer o jogo deles. Locker Room Collector by Seichiro Oyama, do mesmo autor. Danganronpa Kirigiri por Takekuni Kitayama. The Villa Lila Case by Ayukawa Tetsuya. São todas obras japonesas, a maioria, né? Mas é legal que eles falam do Ace Attorney, porque é um jogo muito famoso, né? Quando Isaac Newton se tornou um detetive, nós pagamos um alto tributo a esses trabalhos e aos seus criadores. Se vocês tiverem interesse em Murders of Yangtze River, nós recomendamos muito que vocês aproveitem os trabalhos mencionados acima. Isso é muito interessante, né? As pessoas não sabem as inspirações dos desenvolvedores e elas gostam de ficar tentando adivinhar. Aqui os caras colocaram todas as inspirações aqui pra gente poder dar uma olhada depois. Eu acho isso muito legal. Vamos lá! Murders on the Yangtze River, um jogo de investigação onde temos que resolver os homicídios feitos no Rio Amarelo, na China. O jogo não tem legendinhas, eu vou ser o tradutor oficial de vocês. Preparem-se, pois a minha dicção tende a ir pro caralho de uma hora pra outra. Simbora! Vou beber um copão de Coca-Cola aqui. Eu morri. Eu firmei um pacto com a morte. Ô, louco. Esperei a sua chegada pacientemente. Que isso? Esta noite ele finalmente bateu em minha porta. Que isso? Ué? Nossa! Sorte inesperada. Ou azar inesperado. Azar inesperado seria a tradução. Capítulo 1.
Abra! Se não abrir a porta, vamos quebrá-la. Eu não tenho como abrir, senhor. Eu tô morto. Suzo! Tio! Ai,这可如何是好啊? Ah, não, mas o que? Como isso é possível? Luovo? Não, mestre Lo. 30 minutos mais tarde. 大人，这杀人犯竟然在现场睡着了。 Vossa Alteza, Vossa Alteza não, né? Sua Senhoria, no caso. O assassino deve estar dormindo como um bebê na cena do crime. Pera, tem duas pessoas na cena do crime, né? O corpo do cara e mais uma pessoa, né? O assassino dormindo na cena do crime como um bebê? Minha cabeça está girando. Não consigo clarear a minha mente. Não consigo ver nada claramente. Assassino? Como ele poderia... Ele está falando de mim? Maluco, esse cara foi o que acordou atrás do corpo. Que isso? Somos nós? Fique parado e não se mexa, seu assassino. Que isso? Oh, apertando a tecla Tab, a gente tem umas paradas aqui, ó. Ah, aqui tá todo o diálogo. Aqui são itens. Aqui tem um glossário dos personagens. Roupa. Não, vou ficar com a roupa normal. Opções do jogo, ok. Vamos lá. Não fui eu. Eu sou só o detetive. Eu vim aqui pra... Eu sei que você mente. Como ousa matar o mestre Lu? Caramba! O detetive pego... Esse é o primeiro jogo de detetive que eu jogo onde o detetive é pego na cena do crime, cara. No começo. Acalme-se, oficial Ma. Permita que ele termine. Precisamos verificar a verdadeira identidade dele. Eu sou Chung Chen, um detetive viajante. Meu assistente Afu e eu chegamos nesta cidade na última noite para obter pistas de um antigo caso. Nosso navio quebrou no meio do caminho e lutamos muito até conseguir chegar à costa naquela noite. Ok. Alguém queimou o gerador do navio, por isso que eles não conseguiram chegar. Cara, que jogo bonitinho, né? Eu gostei do gráfico, olha que legal. Eu adoro quando as empresas indie, elas se arriscam. Eu já falei muito isso aqui. Todo jogo indie, ele tem uma característica que é o risco, né? Os caras criam um projeto pequeno, se arriscam. Às vezes sai uma maravilha, às vezes não termina. Às vezes engana todo mundo, fica em early access. Mas quando os jogos são simples, eles dão certo. Hã? Tem uma jovem dama chorando ali. Vamos lá. Perdoe-me, senhora, tudo bem? Por que ela correu? Talvez seja um assunto delicado. Vamos continuar, então. De vez em quando eles falam rápido, né? A propósito, aquele novelista, ele realmente vai abrir o caso? Eu acredito que vamos ter uma pausa. Quer dizer, breakthrough é quando uma pesquisa ou um caso, ela tem um... meio que um avanço, né? O destino é pra além do quintal. Vejo você depois. O quê? Eu não vou junto. Você precisa achar parte pra consertar o navio. Muito bem, volto depois. Beleza, eles vão se separar. Ele e o aprendiz dele. Ah lá, dá pra segurar o shift pra andar e correr. Ok.
Então, nosso detetive veio até aqui buscar evidências novas junto de um novelista pro caso que ele tá resolvendo. Ok. Ô, de casa! Quem vem lá? É tarde! Eu sou Xunxin. Eu tenho um encontro com o senhor Lo hoje. 途中遭遇风暴, 耽误了行程. Minha jornada foi atrasada pela tempestade. 不敢失了先生的约, 才冒昧深夜前来. Eu não queria perder nosso encontro, então eu tomei a liberdade de chegar tão tarde assim. 沈仲平? 我们什么时候见过吗? Xunxian? Não nos encontramos antes? 我们素未谋面, 一直都是书信来往. Nós nos encontramos em pessoa. Nós sempre nos comunicamos por carta. Ah, oh. 想起来了. Ah, entendo. Um momento. Ok. 沈先生, 请进. Entre, senhor Chen. Por favor, espere um momento, senhor Chen. 我得把手头的故事写完, 怕断了思路. Preciso terminar de escrever uma história. Eu não desejo quebrar o meu treino de pensamento. Beleza. Não se preocupe. Eu esperarei até por horas. Ô, louco. 晚上天凉, 想麻烦先生帮我关门, 挂上门栓. É frio. Por favor, poderia fechar a porta? E pendurar o chapéu por mim? Quer dizer, pendurar o chapéu. E colocar a fechadura, né? Vamos lá. Eu falei pra vocês que minha dicção ia sumir do nada, né? Vamos lá. Um espelho? Mirror. Mirror, mirror on the wall. Um espelho no estilo oriental. Ocidental, né? Parece fora de lugar comparado com as outras mobílias da sala. É, tá muito fora de lugar, né? Por que esse espelho está aqui e não do outro lado? Interessante. Ok. Ok. Deixa eu ver um negócio. Dá pra trocar a roupa? Ah. Não mudou nada. Eu vou deixar essa daqui, vai. Eu acho que eu fico com essa roupa até acabar. Vamos lá. Não vou ficar usando roupa nenhuma, não. Aqui tem a cama do cara. Aqui tem um armário. Antes de falar com ele, eu vou olhar a cama. Cheia de livro, mano. Tem uma pilha de livros velhos embaixo da cama do novelista. Estão cobertas de poeira, o que significa que ele não leu eles faz um bom tempo. Ó. Oh. O armário é um pouquinho maior do que uma pessoa. Tem fechaduras nas maçanetas. Interessante. Segredos? Segredos? Um novelista tem segredos? Lopuai. Vou falar com ele. A porta foi fechada. Por favor, se acalme. Eu vim aqui hoje para falar sobre um assunto importante. Já ouviu falar de um caso peculiar que aconteceu em Londres há 3 anos atrás? Vamos tomar um tempo para falar sobre esse caso. Você deve estar cansado de viajar tanto. Eu tenho certeza que você não comeu nada ainda. Tem arroz local. O que seria um rice cake? Seria tipo bolinhos de arroz? Tem bolinhos de arroz em cima do baú atrás de mim. Por favor, eu insisto. Seria rude de minha parte recusar. Bolinho de arroz é esse aqui, né? Rice cakes. Tem uns pouquíssimos pedaços meio transparentes e pastosos. Como assim? Come, maluco. Eu tô com fome. Talvez um único pedaço. Ih! Não!
arroz. Foi isso. Ah, agora sim. 事情就是这样，我吃下那块炒糕后就晕了过去。 E foi isso que aconteceu. Depois que eu comi o bolinho, eu perdi a consciência até vocês chegarem. Caramba! Então está dizendo que desmaiou dentro dessa sala porque alguém drogou você. Correto. O guarda tá puto. Eu falei pra não se mexer. Mesmo que você tenha sido drogado, a única, o único possível assassino é você. Eu tenho a prova. Não tem como eu estar errado. Oficial Ma, seria possível se eu te pedisse para elaborar o que essa prova, o que essa prova é? Como ousa? Tentando me provocar? Maluco que quer e cara estourado? É cearense? Eu não temo a verdade. A verdade não teme as perguntas. Claramente o juiz também quer ver sua prova para evitar um julgamento errado. Lopei é uma celebridade local. Eu preciso tomar conta disso pelo povo da cidade. É, basicamente, se o povo da cidade souber que a celebridade morreu, né? Vai ter que contar a verdade do jeito certo. Se contar de qualquer jeito. Nos diga o que você sabe então, oficial Ma, para que eu possa ficar em paz com essa prisão. Muito bem. Só para você saber como você foi pego. Eita, dedução. É simples. Até encontrarmos o corpo, essa sala estava completamente selada. Selada? Ah! Eu selei a sala. Eu coloquei a madeira na porta. As grades na janela previnem qualquer um de entrar ou sair. A porta foi trancada por dentro. Se eu não tivesse quebro a trava com meu chute, não seríamos nem capazes de entrar. O que significa que o assassino só pode ser alguém que já estava aqui dentro. E esse alguém é você. Como? Como pode ser? É, maluco. É, doido, você se incriminou. A sala estava selada e eu fui o único que fechou a porta. Não é a verdade mais clara como o dia? Por que você não só confessa? As deduções do oficial Ma parecem bem precisas. Acredito que não tem motivo para fazer um julgamento equivocado. Detetive Shen, a não ser que você seja capaz de prover evidências conclusivas para provar sua inocência, eu não tenho escolha a não ser dar a ordem de levar você em custódia. Ambas as minhas mãos estão amarradas. Como eu vou achar evidências em tão curto tempo? Acalme-se, Shen Chen. Esse problema pode ser resolvido através da observação e da razão. Todas as ações levam a um traço na cena. Eu tenho absolutamente certeza de que eu não matei a vítima. Alguém está tentando me incriminar.
在现场遗留的痕迹中。Então eu seria capaz de achar uma contradição com os traços deixados para trás nesta cena. 在回答之前的问题前，我必须先仔细观察一下现场。Antes de eu responder às questões do juiz Chang, eu preciso cuidadosamente observar a cena primeiro. Eita! Minha roupa... Pera aí, a arma do crime. Uma lâmina curta suja de sangue. Isso deve ter sido a arma do assassino encontrada... nas proximidades. E agora tem uma evidência contra mim. Olha só, uma nova pista. Adaga manchada de sangue. Uma adaga manchada com sangue foi encontrada próximo... Agora, vista como evidência contra mim. Beleza. Ah, tem uma barrinha, que legal. E esse sangue aqui? Várias linhas contínuas de mancha de sangue no chão. Elas têm um padrão de estarem saindo pra fora, né? Um gap bastante evidente entre as três marcas. Como poderia ser um distanciamento entre manchas de sangue é causado por alguém tentando limpar? Algo tendo sido removido do caminho? Olha, talvez algo tenha sido removido do caminho, né? Porque pingou aqui... Aqui retinho, devia ter algo no formato aqui do meio, né? Algo sendo removido do caminho. A mancha de sangue foi atrapalhada porque alguma coisa bloqueava o caminho do sangue. A aparência do distanciamento mostra que algo aqui já foi removido. Talvez, mas tem uns pinguinhos no meio, não tem? Olha, tem uns pinguinhos no meio, então eu não sei. Vamos ver a mancha de sangue na minha roupa. O sangue da minha manga provavelmente pertence ao falecido. Parece que também tem sangue nas minhas costas também. Pare de se mover, seu punk! O que tá tentando fazer? Oficial Ma, você poderia me ajudar a tirar o meu casaco? O quê? Como ousa me ordenar? Eu gostaria de dar uma olhada nas minhas costas para ver se também tem sangue. De fato, detetive Chen. Tem sangue nas suas costas. Deve ser sangue do mestre Lou. Olha só. Casaco sujo de sangue. Esse é o meu casaco. A manga esquerda está suja de sangue e tem sangue... Por todas as minhas costas. Ai, caramba. Ai, fui eu. Fui eu que matei. Vamos ver aqui. A roupa não tem que mexer, né? Eu posso ver meu reflexo no espelho. Meu rosto é pálido e parece medonho. Eu, de uma certa maneira, pareço um assassino. É, cara. Vamos ver aqui o ferimento do falecido, né? A vítima morreu olhando pra cima, com múltiplas facadas no peito. Ferimentos no peito, né? Eu supus que a facada é por causa da arma, né? Mas múltiplos ferimentos no peito. As roupas estão sujas de sangue. Minhas mãos e pés estão amarrados, então eu não consigo me aproximar pra ver mais detalhes do corpo. Ok. 找到能自证清白的证据了吗? Encontrou as evidências que podem provar sua inocência? 这件证据就能证明我的清白。Este pedaço de evidência será capaz de provar minha inocência? Não. Como assim? Já? Tá, vamos lá. Eu quero ver coisas aqui do glossário. Conhecimento. Manchas de sangue. Olha que interessante. Cast off pattern bloodstain, né? Manchas de sangue respingadas, né? Pingos são criados quando o sangue é liberado ou atirado... de algum objeto que tenha sangue e cai em cima de uma superfície linear ou de forma de arco em geral.
eles são distribuídos em superfícies de locais mais altos, como em cima de uma parede ou telhados. Tem vezes que a mesma mancha de sangue pode se espalhar por duas superfícies. Ou telhado, ou parede, ou chão e parede. Interessante, cara. Esses conhecimentos são interessantes pra gente resolver o caso, né? Tá, que evidência que eu tenho? A faca, né? Ou a minha roupa? Eu vou mostrar a minha roupa, porque a faca é uma evidência contra mim. Vamos lá. 请问马捕头, 一个背对死者的人, 能够用刀杀人吗? Oficial Ma, uma pessoa é capaz de matar alguém com uma faca enquanto as costas estão viradas para ela? 自然不能. É claro que não. 那么, então, 这件血衣, 便能证明我的清白. Esse casaco sujo de sangue vai ser capaz de provar minha inocência. 难道这血衣不是你的? Esse casaco não é seu? 是我的. É meu. 正穿在我身上. Eu tô usando ele. 真是胡闹. Que tipo de besteira é essa? 你手上持刀, 衣服沾血, 还敢说自己无罪? Com essa faca e o sangue, você tá dizendo que você não é culpado? 沈先生, 这件血衣, Detetive Shen, como esta mancha de sangue no seu casaco prova que você é inocente? 请看衣服上血渍的位置, dê uma olhada onde a mancha de sangue está. 而不是胸前. Elas estão nas costas e não no peito. 这又能说明什么呢? E o que isso implica? 说明死者的血溅出时, isso implica que eu tinha as costas viradas para a vítima quando o sangue dela foi, espirrado, né? 我既然背对死者, com minhas costas para a vítima, eu sou incapaz de levantar uma faca para esfaquear seu peito. Você deve ter virado a roupa ao contrário para cometer o assassinato. Que isso, oficial Ma? Esse truque não é novo para mim. Ma捕头, 请看这里. Oficial Ma, por favor, olha aqui. O sangue tem múltiplas marcas de sangue, incluindo uma diferença muito grande, uma distância muito longa de uma para outra. Ah, meu personagem estava deitado aqui então? Provavelmente, com o bracinho dele para cá ou para cá. Alguém matou e me botou. Alguém matou o cara comigo aqui deitado, né? Provavelmente. Aí o sangue caiu em mim. Isso mostra que tinha alguma coisa aqui, que foi movida muito mais tarde. Alguém mexeu com a cena do crime? Esta coisa provavelmente era eu. Faz sentido, eu tava deitado ali quando o cara morreu. Daí os sangues respingaram nas minhas costas, né? Olha que legal, faz sentido. Se eu estiver correto, a mancha de sangue nas minhas costas são capazes de combinar com o sangue do chão. Isso prova que eu fiquei inconsciente no chão durante a hora do crime. Eu não seria capaz de esfaqueá-lo e criar tal mancha de sangue se eu tivesse deitado no chão. Tem verdade no que ele diz. Além do mais, a verdade do que importa é... Depois do assassino matar Lo Pei, ele plantou a faca na minha mão para me incriminar. Mesmo que você esteja completamente amarrado, você ainda é capaz de analisar a cena do crime calmamente? Detetive Shen, isso é impressionante. Parece que você é realmente um detetive. Peraí. Detetive. Oh, maluco, isso aqui é muito legal. História da China, vamos ver. Detetive. A palavra para detetive aparece na dinastia Song, de 960 a 1279.
No seu fim, no caso. No final da Dinastia Song, né? Originalmente usada como um verbo que significava inspecionar e acusar, né? Quer dizer, inquirir, no caso, né? A palavra foi mais tarde desenvolvida para algo também usado como um non, que significa, por exemplo... O que é equivalente a... Scout? O que seria scout? Patrulha? Então, detetives na China antiga patrulhavam também? Caramba, eles faziam várias coisas que não só detetive... Em memorandum para... Nananã, digital, escrito durante a dinastia Ming. É parecido com os escoteiros dos tempos modernos. Pelo fim da dinastia Qing e pelo começo da República da China, com a emergência de uma grande quantidade de ficções sobre detetives, tais como O Mundo dos Detetives e as Histórias de Sherlock Holmes. O termo detetives evoluiu para se referir especificamente a investigadores trabalhando num caso. Ok, então os chineses já tinham uma profissão de detetive, mas que foi influenciada pelas obras ocidentais. Legal. Você me lisonjeia? Sim, sua honra. Então minha suspeita finalmente foi clarificada. Como as únicas duas pessoas dessa sala... você ainda não é o assassino. Você diz que ele se matou? Olha uma dúvida. Se eu quiser descobrir a verdade, eu vou precisar investigar a cena do crime por completo. No entanto, com mãos e pés amarrados, é impossível para mim investigar. Oficial Ma, que tal a gente desamarrar ele? Acalme-se, senhor. Eu não vou deixar esse lugar até chegarmos ao fim deste caso. Se tentar alguma coisa engraçada debaixo do meu nariz, você vai pagar por isso. Eu finalmente tenho a permissão de me mover pela sala. Eu preciso investigar a cena do crime o mais rápido possível. Não dá pra perder um simples detalhe. Legal. Através da investigação, eu com certeza vou encontrar muitas dúvidas. Eu devo pensar nelas com muito cuidado. Cara, isso é muito legal, mano. Agora eu posso me mexer. O negócio é o seguinte. Tem dúvidas. Aqui no F. Será que o Lo Pei cometeu Americanas? Lo Pei e eu estávamos sozinhos na sala trancada. Eu não matei ninguém. Mas então, se Lo Pei foi de Americanas, essa seria a única possibilidade, né? No entanto, ele não teria me acusado pela morte dele depois de ir de Americanas. Talvez eu seja capaz de encontrar algumas respostas no corpo de Lo Pei. Eu não acho que o Lo Pei foi de Americanas, que ele se enxurrascou, não. Deixa eu me olhar no espelho. Posso ver minha reflexão no espelho ocidental. Serei capaz de limpar meu nome? Legal. Vamos falar com o guarda primeiro. Eu não acredito que o juiz Shang permite que você se junte à nossa investigação. Nem tente brincar, fazer nenhum truque. Eu tô observando cada movimento seu. Descanse, oficial. Eu vou descobrir quem foi o verdadeiro assassino. É melhor você descobrir. Mantenha em mente que não bagunce a cena do crime com sua incompetência. Tá bom. Muito bem. Eu fui ordenado a encontrar a verdade. Eu gostaria que o oficial Ma também respondesse algumas perguntas pra mim. Vai em frente então, pergunte. Interessante. O relacionamento dele com o Lo Pei, né? Ele parece que tá muito nervoso. Parece que o oficial Ma conhecia o cara. O
oficial, Ma. Parece que você admirava a vítima. Bom, é claro. Mestre Lo, ele era um grande novelista. Todo mundo respeitava ele. Lo Pei tinha algum parente? A esposa dele morreu jovem e eles não tiveram filhos. Ele tinha um sobrinho que não era bom pra nada. Como assim? Ele tá bem ali. Aquele que não para de chorar. Para de chorar. Eu tô cansado desse barulho. Caramba, oficial Mar. Tudo bem. Vai em frente então, pergunte de novo. Os eventos antes de eu acordar. Oficial Ma, tinham mais pessoas presentes quando você chegou na cena do crime? O que aconteceu? Hã? Por que está perguntando tanto? Tá tentando dizer que eu não protegi a cena do crime? Deixe-me te falar os fatos. Tudo está exatamente do jeito que estava quando nós chegamos aqui. Ninguém teve a permissão de mexer com a cena do crime sobre minha vigília. Você me entendeu errado, oficial Ma. Eu só quero saber o que aconteceu antes de eu acordar. Quando chegamos aqui, Lo Xin estava tentando abrir a porta, dizendo que sentia cheiro de sangue lá dentro. Eu estava preocupado com o mestre Lo, então eu entrei e chutei a porta. Ok. Depois daquilo, bom, você sabe o que aconteceu depois. E supostamente, ninguém poderia ter entrado ou saído durante aquele período. Obviamente, eu mandei um soldado ficar na porta de guarda no quintal. Nós buscamos o perímetro inteiro, mas não encontramos outros. Durante esse período, ninguém saiu também. É por isso que o assassino é definitivamente você. Quem mais poderia ser? Eu entendo. Assim que eu completar a minha investigação, eu vou explicar tudo pra você, oficial Mar. Caramba! Vai em frente, então. Beleza, não tem mais perguntas pro oficial Mar. Interessante. Book box? Caixa de livros? Vamos ver. A caixa de madeira está cheia de livros que o Lopei publicava. Fantasma no Poço. Sinos e Ossos. Eco Misterioso. O Mistério da Caixa Confinada. Infelizmente, esta cópia da Caixa Confinada não é o manuscrito original. Você gosta do Mistério da Caixa Confinada? Ah lá, mano. O oficial Malê também. A razão pela qual eu vim até o Lopei foi pra falar com ele sobre esse livro. Você tem bom gosto, hein? As cenas de morte naquele livro eram absolutamente impressionantes. Oficial Ma, você sabe de onde a inspiração desse livro veio? Não tenho nenhuma ideia, mas o Mestre Lo era um cara extraordinário. Qualquer coisa poderia ter inspirado ele. Mas se estivermos falando sobre um bom storytelling, deve ser o caso do espadachim. É uma pena que nós nunca vamos ler o próximo volume. Caramba, o oficial Ma, ele é um leitor. Legal, mano. Juiz Chang. Juiz Chang, você percebeu alguma coisa fora do comum quando você chegou? Bom, eu não estava ciente de nada fora do comum. Lo Xi veio sacudindo a porta. O oficial Ma arrombou ela. Encontramos você e Lo Pei coberto de sangue. Eu suponho que ninguém suspeitou. Ninguém suspeito foi descoberto durante o processo. Bom, ninguém. Que tipo de pessoa era o Lo Pei?
Lopei ganhou uma grande fama com seu livro A Câmara das Dúvidas. E foi serializada e foi transformada em uma série no Shanghai News. Caramba, ele era bem famoso então e talentoso, né? Ah, se eu assassinar o nome dos personagens, eu peço desculpas, eu não falo chinês, tá? Então eu tô lendo Lo Pei, pode ser Lo Pai, pode ser um monte de coisa aleatória que eu não sei. Como primeira celebridade a vir para essa cidade em décadas, naturalmente ele era amado por todos. Essa cidade foi originalmente chamada de King Sea Town, para complementar a vontade popular, nós renomeamos ela para Pearl Town. Muito bem, eu entendo agora. Ok, interessante. Oh, dá pra sair? Examinar o sangue. Uma simples e modesta porta da frente feita com madeira de pinheiro. O lacre quebrado ainda permanece na porta, expondo linhas marrons. Oficial Ma, você disse que quebrou essa porta com seu chute? Quando eu cheguei aqui, aquele Loxin estava sacudindo a porta com toda a força dele. Que bem isso faria quando a porta estava trancada por dentro. Eu fiquei ansioso, então eu fui lá e chutei. Bam! E a porta abriu. Olha só, uma nova pista. Porta da frente. Uma simples e modesta porta da frente feita de madeira de pinheiro. A fechadura quebrada ainda perdura na porta, expondo as suas linhas marrons. O que seriam brown lines? O que seria exatamente? Eu não vou sair da cena do crime. Ah, tem como sair? Shang, eu esperei por você. Ah, o meu aprendiz. Tá lá fora, mano. Eu ouvi que teve um assassinato na casa. Vossa Senhoria ordenou que não tem que ficar gritando na cena do crime. Você não parece muito bem, hein? Tá tudo bem? Eu tô bem. No entanto, eu temo que eu vou ter que ficar aqui até que a verdade seja descoberta. Você encontrou o assassino? Quem é o principal suspeito? Sou eu. No momento, o principal suspeito sou eu. É. Ah lá. Eu não acredito que o assassino foi... Era você, Chang? Deixe-me ajudar você. Como assim? Vossa Senhoria ordenou que pessoas aleatórias não podem entrar. Senhor soldado, eu não sou um cara aleatório. Vossa Senhoria ordenou que eu tenho que proteger esse portão. Então você não é permitido. Senhor, o juiz Shang pediu para você proteger o portão e impedir pessoas não envolvidas de entrar, não é? Você não está errado. Se alguém é relevante, ela deve ter o direito de entrar, não é? Isso é verdade. Senhor Chang é infelizmente um suspeito nesse caso. Ele está tentando limpar o nome dele. Como eu sou seu assistente confiável, você não acha que eu devo também estar envolvido no caso? Ah, que moleque safado. Eu entendo agora. Eu sabia, senhor soldado, que o senhor entenderia. Você é o cúmplice. Beleza. O cúmplice também está envolvido na investigação. Você pode entrar e ser investigado. Investigações não podem demorar. Shang Sheng faz o briefing.
E essa é a situação geral. Qual sua avaliação desse caso? Nenhuma. Isso é só um sinal. Isso só significa que eu me tornei um cúmplice. Beleza. Foi muito bom que eles permitiram que você entrasse. Rápido, me ajude a investigar. Okidoki. Não dá pra falar com ele? Não dá. Mas dá pra falar com esse... com essa aleatória aqui, galinhas. Olha, Chang, tem duas galinhas aqui. Claro, duas galinhas. Você acha que elas estão envolvidas no caso? Eu ouvi que a galinha... O que seria free range chickens? Eu ouvi que essas galinhas nessa área têm carne deliciosa porque elas andam muito. Ah, elas andam... são criadas soltas, né? Free range chicken seria a galinha caipira? O equivalente? Younger. Senhor oficial, quando eu posso ir? Eu ainda tenho algumas entregas para essa manhã. Perdoe-me, quem seria o senhor? Meu nome é Younger. Eu faço entregas durante o dia. Fui eu que chamei os oficiais hoje. Posso te perguntar sobre o caso? É claro. Todo mundo sabe que eu tenho um coração quente. Me considere um ajudante, amigo. Ok. Só me diga o que aconteceu essa manhã. O Sr. Lo ama bolinhos de arroz. Toda manhã o Sr. Lo pede para que eu entregue para ele um bocado. Como eu sou especializado em entregar correndo, meus serviços são 100% impecáveis. Todo mundo aqui me conhece. Legal. Todo mundo conhece o serviço do cara. Só me diga o que você viu quando chegou no quintal de Lopei. Usualmente o Sr. Lo já está fora da cama e se exercitando no quintal esperando por mim. Essa manhã, quando eu vim fazer a entrega de bolinho de arroz como de costume, eu não vi o Sr. Lo em lugar nenhum. Eu pensei que ele provavelmente tinha dormido demais, então... eu chamei por ele, mas não teve resposta. Eu vi que os portões estavam abertos. Então eu entrei dentro do quintal e coloquei os bolinhos na mesa. Então alguém me chamou. Era o Sr. Lo, o sobrinho do Sr. Lo, Lo Shi. Então ele foi bater na porta, mas ainda não tinha nenhuma resposta. Lo Shi então sentiu o cheiro de sangue e me pediu para chamar os oficiais. Eu tava tão assustado que eu corri até o oficial do governo, o oficial Ma. Oficial Mar e Lo Shi chutaram a porta juntos enquanto eu esperava do lado de fora. Quer dizer que você nunca entrou na casa de Lopei? Depois de ouvir que alguém morreu lá dentro, minhas pernas ficaram assustadas. Como alguém ousaria entrar? Eu tava planejando sair, mas um soldado veio e bloqueou o portão. Então eu fiquei parado aqui. Ficou preso, né? Ficou ilhado aqui dentro. Eu entendo agora, obrigado. Tem mais algo que queira perguntar? Sobre os bolinhos, né? Porque eu comi um e fui envenenado. Os bolinhos que Lopei comia eram entregados por você, é correto isso? É claro, eu entregava eles todos os dias. Todo mundo sabe que eu faço meu trabalho de maneira séria. Eu desmaiei depois de comer um bolinho desse na última noite. Aparentemente, ele tinha alguma droga dentro. O quê? Isso não fui eu. Eu não fiz isso. Não diga coisas estranhas. Eu não tenho nada contra o Sr. Lo e... eu nunca encontrei você antes. Por que eu faria isso? Os bolinhos que você entregou pro Lopei passou pelas mãos de outra pessoa antes. Impossível.
Se algo é entregue pra mim, não tem como eu dar pra outra pessoa. Mas eu ouvi que ele amava bolinhos de arroz. Ele nunca recusaria eles. Talvez tenha sido um presente de um leitor. Você conhece alguém que daria um presente pra ele? Um bolinho? Não tenho ideia. Se você me deixar, eu posso perguntar pro Mercador Baal. Todo mundo aqui conhece, sabe que ele... Que eu... Não, obrigado. Tem mais algo que possa perguntar? Olha, sobre Lopei, né? O quanto você conhece o Lopei? Senhor Lo é uma celebridade. Eu sou só um corredor. Um entregador. Já que o oficial Ma tá mais familiarizado com o Senhor Lo, por que você não vai lá e pergunta pra ele sobre isso? O que quer dizer com isso? Eu vi o Senhor Lo e o oficial Ma se encontrando em lugares privados várias vezes. Eles são amigos próximos um com o outro? No entanto, teve um dia em que eles acabaram brigando e o oficial Ma até desembainhou a espada. Que isso? Sobre o que eles estavam conversando? Eu não tive coragem pra tentar escutar. O oficial Ma já tava fumegante. Eu preciso confirmar a disputa com o oficial Ma. Maluco! Temos mais uma dúvida. Chega de perguntas pra você, meu caro entregador de bolinhos. Vamos olhar os bolinhos aqui? Ei, Chang, o que é isso? Esses bolinhos de arroz são uma delícia local. Eu comi um pedaço na noite passada. Ô, maluco, tu comeu de... Oi! Por que você pausou, Chang? Como você se sente depois de ter comido o último pedaço? Eu não senti nada. Eu comi e perdi a consciência logo em seguida. Vendo sua reação, esse bolinho parece que não é aquele que tinham drogas. Ok, interessante. Vamos ver um negócio aqui? Lopei e o oficial Ma tiveram uma disputa. Oficial Ma tem sido muito agressivo. Parece que ele tá ansioso pra identificar a mim como o assassino. De acordo com o Yang E, o oficial Ma já teve uma disputa séria com o Lopei. Será que isso constituiria uma razão para assassinato? Eu preciso confirmar este assunto com o oficial Ma. Olha só. Beleza, não tenho muitas pistas pra além do que eu já conquistei aqui fora. Glossário dos personagens. Tem? Não tem não? Não. Aqui. O meu aprendiz pode mudar de roupa também. Tem a ver com eventos, né? Tipo, Ano Novo Chinês. Ok. Quem vem lá? Quem te deu permissão pra sair invadindo? Juiz Chang, oficial Ma. Esse é o Afu, meu assistente. Por favor, permita que ele me ajude. Nós já fizemos uma exceção permitindo que você investigasse. E agora um assistente? Ele tem uma mente mecânica e ele é muito habilidoso. Não tem comparação. Ele vai ser de grande ajuda. Isso é chamado estudo da física. Clareie suas dúvidas, oficial Ma. Já que permitimos o Sr. Shen se juntar à investigação, deixe que ele faça do jeito dele. Você tem minha gratidão, Vossa Senhoria. Se não se encontrar a verdade,
Se você falhar conosco, eu vou adicionar obstrução oficial à sua lista de crimes. Caramba, maluco. O cara nos odeia. Obstruction official. De acordo com um novo código criminal da dinastia Qin, as situações específicas onde a obstrução de deveres oficiais são qualquer pessoa que comete atrocidades ou coerção quando um oficial está performando seus deveres será sentenciado ao aprisionamento e pagará uma fiança de 300 yuan ou menos. O mesmo se aplica àqueles que cometem atrocidades ou coerção usando a influência em cima de oficiais para impor ou remover certas sanções. Caramba! A pena é pesada lá. Quer dizer, não é tão pesada a pena, né? Tipo, acho que em todo o país tem uma pena similar caso você atrapalhe a polícia, né? Eu só não sei quanto que seria o valor de 300 yuans, né? Você tá olhando tudo isso aí? Você não tá brincando com a cena do crime, tá? Descanse, oficial Ma. Eu sou um profissional. Me mandaram encontrar a verdade e eu gostaria que o oficial Ma respondesse umas perguntas. Vai então. Você teve uma briga com o Lopai? Lopei? Oficial Ma, eu ouvi que você teve uma disputa com o Lopei. Poderia você... Ai, carai! Que audácia! Como ousa suspeitar de mim? Eu preciso ainda confirmar as suspeitas agora. Eu também acredito que o oficial Ma não tenha nada para esconder, ou tem? Aposto que você ouviu esse rumor do Yang. Não ouviu? Mestre Lo, gostava de beber comigo e falar sobre meu passado. Meus casos passados. Você sabe, por material, pros livros dele. Mas Mestre Lo tá sempre me ouvindo. Ele raramente fala sobre ele, então eu tive que perguntar. Só então eu soube o quão difícil era pra ele escrever coisas. E como que ele lidava com a fama dele. Eu tava bêbado e fiquei meio puto da vida. Saquei minha espada pra perguntar aos deuses por que eles faziam o Mestre Lu sofrer. Ele nasceu pra colocar os talentos dele pra escrever livros. Yang Ye nos viu quando ele veio entregar algo, mas... Eu não sabia que ele pensava isso de mim. Uma briga com o Mestre Lu? Besteira. Tá. Olha, não sei se eu compro essa história do oficial, não. Tá bom. Nós temos aqui em cima mais uma dúvida. Oficial Ma tentou trazer luz à situação durante a discussão. No entanto, minha intuição me diz que a conexão dele com o Lopei não é mais simples como ele fala. Eu também acho que não é tão simples, não. Olha, ele parece um fã apaixonado pela obra do cara. Eu não acho que ele mataria o cara, mas tem história de fãs que matam as pessoas, não tem? Eu vou examinar tudo de novo aqui com o carinha no grupo. Ah, não tem. Não tem nada pra examinar com o meu parceiro aqui. Bom, vamos ir pra examinar o corpo agora, né? Vamos lá. Esse é o corpo de Lopei. Deveria começar uma autópsia? Olha. Agora não. Deixa eu olhar o prato que tem um bolinho ali. Tinham vários pedaços de bolinho de arroz no prato. Mas agora eles todos se foram. Ah, olha só. Então o bolinho que me envenenou desapareceu. Junto dos outros bolinhos. Deixa eu olhar a cama. Tem uma pilha de livros velhos na cama do novelista. Deixa eu ver os livros que ele lê. O Lô Dourado. Afu, não tem necessidade de lê-los em voz alta. É algum livro mais 18, não é?
tem livros de várias idades e jornais em cima. Em cima da mesinha de lado da cama. Tem coisas como... Ah, tem um jornal aqui que tem as notícias dos novels publicados por Lopei. Hã? Chung, olha pra foto do jornal. O da esquerda é o Lopei. E o da direita é... Ih, aquela mulher que saiu chorando no começo. A jovem dama que vimos chorando na floresta de bambu na última noite. De acordo com isso, a jovem dama Liu Pi Chang é a editora que ajudou Lopei a publicar os livros. Caramba, mano. Ela tava chorando no comecinho. Guarda-roupa. Afu, esse guarda-roupa tá trancado. Você acha que poderia encontrar uma maneira pra abrir? Ah lá. Pim! Sem problema. Esse tipo de tranca é fácil. Eu vou deixar com você, então. O que está fazendo? Tocando nesse guarda-roupa? Eu pensei ter dito a você pra não mexer na cena do crime. Oficial Ma, esse guarda-roupa é uma das únicas coisas cegas aqui. Ponto cego, no caso. Se isso nos levar para um erro na investigação, claramente ninguém vai querer que isso dê errado. É claro. Diligência dobrada é crucial nesse caso. É melhor você tomar cuidado quando estiver abrindo isso. Não se preocupe, senhor oficial. Sou um expert em fechaduras. Ok. Pera aí. Ah, pera aí. Vamos lá. Opa. Ok, o último. O primeiro. Não, tá bom. É o último. Ah, não, pera aí. Aê! Haha, consegui! Cena do crime, olha só. Olha, Chung, parece que alguém escondeu... Parece que... Como assim? Parece que alguém se escondeu aqui? Tábuas de partição removidas, roupas empilhadas, espaço suficiente para uma pessoa se esconder. É verdade. Ah, as tábuas aqui, ó, do guarda-roupa removidas. Talvez o assassino tenha se escondido aqui dentro. Não tem por que pular para conclusões. Vamos examinar a cena com cuidado. Caramba, mano, que loucura. Tem várias roupas limpas. Elas estão empilhadas agora. De um lado. Essas roupas estão comprimidas. A tábua não pôde comprimir elas sozinhas. O que tem aqui embaixo? Chung, tem... Tem um pedaço de roupa aqui. Tipo uma tira. Poderia isso ser uma pista? Pegue isso para examinações futuras. Muito bem. Caramba, tem várias tiras aqui. Provavelmente era usado como uma fita para amarrar coisas. Essa fita tá suja no meio. Parece que tem poeira. Essa aqui tem traços de nó. De nó, de amarrações, né? Então ela provavelmente era removida por aqui. Por que alguém removeria a fita... e colocaria dentro do armário de roupas? De fato, é bem peculiar. Precisamos gravar essa situação.
Nova pista. Difícil fabricação. Escondida dentro da poeira. Com poeira no meio. Usada para amarrar. O que seriam quills? Coisa para colocar caneta e pena? Provavelmente. Mas foi removida e colocada dentro das roupas, da pilha de roupas. O que, que é isso aqui? Chang, o que é esse ponto preto? Um pedaço de madeira. Todas as roupas estão limpas. Eu acho que um pedaço se quebrou da tábua de partição. Ah, e foi parar ali. Não, a cor e as texturas são de diferentes madeiras. Eu conheço madeira, deixe-me dar uma olhada. É realmente diferente, deixe-me cheirar. Sem dúvida, não é o mesmo material da tábua de partição. Explique sua dedução. É madeira de cânfora. É usada para repelir insetos e deixa uma fragrância boa nas roupas. No entanto, essa madeira não tem fragrância. Ela é bem amarronzada e dura. Parece como pinheiro. Por que pedaços de pinheiro apareceriam no guarda-roupa? Feito de cânfora. Não vale nada. Precisamos ficar de olho para objetos feitos de pinheiro na casa. Eu já sei a madeira da porta, né? Um pedacinho de madeira marrom de pinheiro encontrado no guarda-roupa. É de material diferente da tábua de partição. Com certeza esse daí é o mesmo material da porta, né? Uma fita. Esse parece... Isso parece estranho. Chang, você notou alguma coisa fora do comum? Olha bem perto, na parte de baixo do guarda-roupa. O lado esquerdo com roupas... Teve sua poeira coletada? Como assim? Limparam a poeira? Sim, o espaço vazio da direita tá muito limpo. É como se alguém tivesse limpado tudo. Parece que alguém limpou esse lugar. Ah lá. Caramba, mano. Beleza. Ok. Ok, ok, ok. Ribbon in the wardrobe. Fita no guarda-roupa. A fita tá suja no meio. Deve ter sido usada de alguma maneira que deixou ela assim. Toda suja. Chang, você acha que o assassino pegou a fita pra amarrar o Lopei? Esse é um palpite razoável. No entanto, não tem nenhuma corda, nenhuma marca de corda, nem no Lopei e nem em mim. Ah, entendo. E de novo, essa fita, eu não consigo pensar em nada, mas eu acho que eu já vi antes. Quando foi? Como assim? Eu não me lembro. Eu me lembro agora, quando eu cheguei na última noite... Ah, uma roupa em cima do espelho. Ah não, em cima do telhado. Quando eu cheguei na última noite, eu vi uma roupa em cima do telhado. Será que o Lopei foi estrangulado até a morte antes de ser esfaqueado? Não. Não tem marca de estrangulamento em volta do corpo do... Em volta do pescoço do corpo. Eu nem olhei o corpo ainda. Madeira. Chang, vale a pena investigar esse pedacinho de madeira? Como tá conectado com o caso? É claro que vale, maluco. Não é comum coisas assim grudarem nas roupas? O pedacinho apareceu entre duas pilhas de roupas limpas. E também é feito de madeira diferente. Essa é a razão porque eu tô interessado. A relevância do caso depende
de onde ela veio. Talvez tenha vindo desse lugar. Não, eu vou encontrar pistas. Eu tenho quase certeza que eu sei de onde veio, mano. Quando isso aqui quebrou... Pera aí. Pode ter vindo da porta. É a única coisa de pinheiro. Essa madeira caiu da tranca da porta. O material e a textura batem perfeitamente com a porta. É doido. É isso. Muito bem. Essa pode ser a chave para descobrir a verdade. Mas muito estranho. Como que um pedacinho de madeira da porta poderia aparecer no guarda-roupa? Como o caso gradualmente se torna mais claro, a resposta vai vir à luz. Ok, descobrimos. Agora por quê? Aqui em cima, isso é interessante, né? Ele fala que quando ele veio aqui na noite passada, no telhado tinha umas paradas penduradas aqui. Bom, eu vou ter que olhar... Eu vou olhar a mesa. Depois eu olho o corpo. Na real, vamos falar com o sobrinho, né? Tio, agora que você se foi, eu tô sozinho de verdade. Sinto muito pela sua perda. Para conseguir descobrir a verdade, eu preciso te perguntar umas coisas. Eita, você é quem matou ele. Não preciso da sua lágrima de crocodilo. Alguém assassinou seu tio e me culpou. Eu tenho certeza que você gostaria de achar a verdade assim como eu. Vai em frente e me pergunte então. Os eventos da manhã. Por favor, me diga sobre os eventos. Como você encontrou hoje de manhã? Toda manhã eu venho no meu tio para ajudar ele com os trabalhos que ele tá muito ocupado para fazer. Tem que ter alguém cuidando das tarefas mundanas, como limpar e alimentar as galinhas. O que você faz para viver? Meu tio me paga. Eu também ajudo ele a organizar os manuscritos de vez em quando. Eu entendo. Por favor, continue recontando o que aconteceu essa manhã. Eu vim visitar o meu tio, como de costume, mas eu não pude ouvir um som de dentro da sala, o que era estranho. Quando eu cheguei, eu vi o Yang Ye, que já estava aqui. Ele disse que não tinha visto meu tio também. Eu bati na porta por um tempo, mas ninguém respondeu. Eu tenho um nariz sensível, então eu continuei sentindo o cheiro do sangue vindo de dentro da porta. Da sala, no caso. Eu senti como se algo tinha terrivelmente dado errado. Então eu falei pro Yang correr e buscar ajuda. Ok, isso bate com a parada que o Yang falou, né? Quando finalmente entramos na sala, eu descobri que meu tio tinha sido assassinado. Vai em frente, pergunte mais. Ok. Pessoas suspeitas. Com a relação interpessoal do seu tio, você já viu alguém suspeito? Você não é a pessoa mais suspeita? Então deixe-me te fazer essa pergunta de maneira diferente. O seu tio tinha algum rancor contra alguém? Meu tio era muito amigável, mas ele tinha um pouquinho de rancor contra o Yang He, o cara que corria por aí, o entregador. Que tipo de rancor? O Yang He tentou roubar moedas da mesa durante uma entrega, mas meu tio pegou ele. Yang He foi pego pelo governo e apanhou por isso. Quando isso ocorreu? Foi há menos de um mês atrás, então eu tenho certeza que ele ainda tem um pouquinho de raiva. Você suspeita que o Yang He assassinou ele por vingança?
Afinal de contas, ele entregava pro meu tio os bolinhos de arroz. Também, quando eu cheguei aqui a essa manhã, ele já tava aqui. Eu não sei quanto tempo ele tava aqui. Agora, se eu não me engano, ele tinha um certo olhar meio sinistro, né? Na cara dele. Um olhar meio... como é que eu posso dizer? A tradução não seria sinistro, né? Mas tá bom. Um certo olhar meio sinistro na cara dele. Parece que é necessário falar sobre esse problema com o Younger. Vai e fale com ele. Ok. Interessante, mano. Um rancor entre Lopai e Younger. Será que ele matou o cara por vingança? Lo Xin, quando falou sobre Younger, disse que ele era responsável por entregar os bolos para o Lopai. Teoricamente, Younger teve a chance de contaminar os bolinhos com alguma coisa, né? Ele também tinha os motivos para fazer isso. Será que Younger matou ele de vingança? Eu preciso confirmar esse assunto com Younger. Ok. Eu vou direto no Younger enquanto a pista tá quente ainda. Pra não esquecer, pra não perder a linha do raciocínio. Vamos lá. Tem alguma coisa que quer perguntar? Rancor. Younger, eu ouvi que você teve um rancor com o Lopai. Isso é verdade? Não. Como eu poderia ter estômago para guardar rancor do Sr. Lo? Lopai viu você roubando o dinheiro dele. E você foi espancado pela corte, não foi? Tô errado? Isso tá errado. Como isso contaria como rancor? Eu vi moedas de prata no chão, então eu queria pegá-las e retornar pra ele. Ah, maluco safado. Isso já ficou no passado. Se o Sr. Shen não tivesse me lembrado, eu teria esquecido sobre tudo. Isso foi há meio mês atrás. Você tá esquecendo tão rápido? Talvez você tenha sido acusado falsamente pelo Sr. Lo e tenha decidido matá-lo por vingança. Ah lá, mano. Isso é uma acusação falsa. Eu nem tenho culhões pra isso? Pra matar uma galinha? Quem dirá uma pessoa? Quando você chegou na cena essa manhã, tinha mais pessoas em volta? Não, ninguém. Mas Lo Xi chegou bem um pouquinho depois. Eu disse a você tudo sobre minha manhã com detalhes. Ok. Eu vou pedir pra ele repetir mais uma vez. Blá blá blá. A mesma coisa, não mudou nada. A mesma coisa. A mesma coisa. Senhor Lo Xi, ok, tentou abrir. Cheiro de sangue. Ele foi correndo pro oficial, não mudou nada. Ok. Isso a gente já sabe. Ele tá falando a mesma coisa pra gente. Ok. Vamos ver aqui a atualização dos dois aqui. Quando eu parei de perguntar pra ele sobre a briga, Younger parecia meio vermelho. Além do mais, ele teve a chance de mexer com os bolinhos também. Talvez ele tenha matado ele por vingança. Caramba, temos um suspeito, mas... O Younger agora é o nosso principal suspeito. Eu não queria acusar o cara, né? O entregador de bolinhos. Tá bom. Não sobrou nada pra fazer, além de mexer na mesa e o corpo. Eu vou mexer na mesa primeiro. A mesa do Lopei tá na frente da janela. Quando eu encontrei ele a última noite, ele tava curvado na mesa, escrevendo a noite inteira. Quer dizer, o tempo inteiro, né?
deixe-me olhar pro que ele tava fazendo. Ei, o que acha que tá fazendo? Para de se mexer por aí. Eu preciso examinar a mesa e ver se tem alguma pista. Quem sabe se não tem nenhum manuscrito não publicado aí na mesa? Você não pode só ficar mexendo por aí e tocando nas coisas. Oficial Ma, eu entendo sua preocupação, mas eu só desejo investigar, eu terei cuidado. É melhor ter. Eu vou ficar de olho em você daqui. Ok, tá bom. Vamos lá. Aqui. É um livro titulado como Contos da Colônia Lunar. Tem várias revistas embaixo e todas elas são ficção. Jornais e várias edições de Shanghai News, todas publicadas, todas publicando o trabalho de Lopei. Ok. Olha lá, Tales of the Moon Colony. Tales of the Moon Colony pode ser colocada como um ancestral da ficção científica chinesa. Escrita por Huai Jiang Daizhu. Nossa senhora. Ó, jogar Total War Three Kingdoms ajuda você a ler as coisas aqui. Ela foi serializada como uma ficção ilustrada entre 1904 e 1905, com um total de 35 capítulos, e não tem final. O assunto do novel é um balão peculiar com o qual o principal protagonista viaja pelo mar em busca da sua esposa e crianças, e filho no caso, né? Enquanto isso, ele encontra com aliens da lua. Caramba, que legal! Esse novel combina o estilo vernacular das novels tradicionais com a essência da ficção científica, né? Criando um trabalho de muito valor artístico do final da dinastia Qing. Ok. Esse jogo se passa no século XX, pra quem não percebeu até agora, né? Finalzinho da dinastia Qing, antes da revolução dos comunistas lá. Um bando de livro na mesa, incluindo as aventuras de Sherlock Holmes. Legal. Olha. O final da dinastia Qing e a ficção científica no a ficção de detetives, no caso, da dinastia Qing, né? Pelo fim da dinastia Qing, sobre a influência da intervenção de novas ideias, o povo chinês, ele estava começando a gostar mais de explorar a cultura ocidental. Durante esse período, novelizações como livros facilmente se tornaram o favorito, dado a acessibilidade e capacidade de se espalhar com mais velocidade, né? Se espalhar mais, né? Entre o qual o detetive ocidental de ficção com seus, como é que se diz, plots como é que se diz? Ei, cacete, minha dicção foi embora agora. Com seus plots intrigantes e casos bastante engenhosos, desenvolvidos de maneira engenhosa, se tornaram a escolha favorita da maioria do povo. As histórias de Sherlock Holmes foram muito boas desde que elas foram traduzidas para o chinês e publicado no Affairs Newspaper em 1896. Legal. Legal. Isso foi antes do jogo, da época do jogo aqui, né? Ah, tá faltando um pincel aqui, não tá? Um lugar para quatro pincéis de caligrafia pendurados. Um pedaço de papel com óleo está debaixo. A tinta de um deles não secou ainda. Interessante. Mas tá faltando um. Ah. O jogo não fala. Uma simples pedra de pintar, pedra de tinta com formato de quadrado. Tem várias por aí com formato de flores. De lótus, no caso. Não, é blossom. Desabrochar. Flores desabrochadas. Tem uma camada de tinta residual na pedra de tinta. Que está começando a ficar dura no estado gelatinoso. Caramba!
Ok. Como é que se diz? Candelabro? Não é um candelabro, né? Candlestick. É onde coloca a vela. Um graveto de vela. Um clássico veleiro. Não é veleiro, porque veleiro é pra navegar. Olha a minha dicção indo embora. Meu vocabulário para tradução é limitado, pessoas. Uma vela comum. Um lugar pra colocar vela comum. Ainda tem metade da vela que ainda não queimou em cima. Ok. E aqui dentro? Ainda tem uma pilha de papéis em branco. Que seria rice papers? Papéis de arroz? Na escrivaninha com um peso de papel colocado em cima. Próximo do papel tem duas canetas, três velas e uma caixa de fósforos. Tem também uma pequena caixa com cartucho de tinta feito de latão, segurando metade de uma tinta bloqueada. Ok. Ok, o que falta olhar? Vamos ver a mesa. Uai, faltou o que aqui agora? A janela? A grade da janela pararia qualquer pessoa de subir ou de sair. De entrar ou de sair. Chang, é possível que o assassino tenha chego aqui dentro pela janela e matado o Lopei? Braços humanos não são mais longos do que três... O que seria o 3 feet? 3 metros, né? Sei lá. Mas a janela tem mais de 10. Do assassinado, né? É, a janela tá muito longe do corpo do defunto pra um braço humano esfaquear o cara. Isso é fácil. Tudo que você precisa fazer é... fazer um braço mecânico de 10 metros. Ah, palhaçada. Só você poderia fazer algo assim. Talvez... Eu tava brincando. Beleza. Ok. Tá bom. Eu não fui capaz de achar nenhuma pista útil. Parece que tem algo faltando da mesa. Vamos lá. Nada útil na mesa. No entanto, eu senti que algo tava faltando. É, de fato, tem algo faltando no meio da mesa, não tem? Parece que tem algo faltando. O que poderia ser? Tem algo de verdade faltando na mesa. Tá faltando algo aqui em cima. O que será que não está na mesa? Vamos mexer no corpo agora, né? Deixa eu ver aqui no tab aqui. Não tem nada pra gente ver. Tecnicamente. Vamos ver o corpo agora. Chegou a hora. Ah! Eu já vi isso aqui. Plate. Eu já vi isso aqui, não já? Já vi tudo isso aqui. Vamos ver o corpo. Esse é o corpo do Lopei. Devo começar a autópsia? Começar a autópsia. Autópsia externa, né? Ah, eu tenho... Pera aí, o que eu tenho como fazer aqui? O morto... E as roupas de baixo foram embora. Como assim? Eu olhei a sala inteira, mas não achei. Se essa sala foi trancada, como... Ah, o casaco dele sumiu, né? Aquele casaco que ele tava vestindo preto desapareceu. Como que desapareceu do nada? Casaco desaparecido. Corpo. O casaco sumiu, ele tá só com as roupas de baixo. Beleza. Olha que legal, mano. Beleza. Vamos olhar o ferimento dele, né? O ferimento dele tá com manchas de sangue. Dentre as três evidências de marca de facada, dois foram fatais, né? O ferimento é pequeno e profundo. O formato do ferimento é consistente com a faca suja. O local das três facadas são irregulares e em direções diferentes também. Três ferimentos fatais. Ok, na mão. Eu quero ver a mão dele. Não tem nenhuma anormalidade encontrada nos membros do falecido.
Nenhum ferimento de hesitação ou ferimento de defesa estão presentes em nenhuma parte do corpo. O que, que seria... Peraí, o que, que é um ferimento de hesitação? Ferimento de hesitação, também conhecido como cortes de tentativa de cortes, refere-se a uma série de ferimentos, cortes profundos, auto-infringidos, feitos por pessoas que estão considerando americanas, antes do corte final que causa a morte. Esses cortes não letais podem ser dado a alguma contradição psicológica, no qual ele testa... Ele tá testando... Pode ser também testando a amolação da faca, né? Para experienciar ferimento, sentimentos de dor e etc. Beleza. Pessoas com depressão fazem isso, mano. As menininhas de cabelo colorido no colégio, elas costumam ter o pulso tudo assim. Se você é homem e conhece menina assim, namora não. Namora não, que elas fazem esses negócios aí com a mão. Deixa eu ver a outra mão dele. Tem como? Não. Deixa eu ver membros. O que é um ferimento de defesa? O jogo não me deixou ver. Cabelo. Uma pequena fragrância pode ser sentida no cabelo do falecido. O cheiro não é nem de flores ou de incenso ou de colônia. Parece lembrar a essência de madeira, de cânfora. Meu amigo, que... Tá bom, o cabelo tá com cheiro do armário. Lábios. O bigode dele tá... O que que seria crooked, né? Depois de inspecionar, tem cola embaixo. Ih, o bigode é falso? O bigode parece no formato ocidental, não no estilo Han. Aparentemente, o falecido está usando um bigode falso. Caramba! Que isso? Bigode falso, doido. E na boca? E na boca do cara? Ah! Tem pó branco no colarinho do falecido. Parece que alguém... Parece feito de arroz. Esses são restos do bolinho de arroz. Parece que o Lopai tem comido... Tava comendo bolinho antes de morrer. Traços de pó branco. Rapaz, se fosse no Rio de Janeiro, traço de pó branco e marca de ferimento marca de ferimento no corpo, eles iam falar que é guerra de facção. Relatório da autópsia. Morte por esfaqueamento. Nenhum ferimento de defesa. Usou um bigode falso. Só tava vestido com as roupas de baixo. O cabelo tinha cheiro de... Ah, beleza. Eu completei a investigação do corpo. Eu preciso reconsiderar relativas nuvens de dúvida agora. Rapaz! Tab, eu quero ver uma parada aqui. O conhecimento aqui. O que, que seria o ferimento de defesa? Eu tenho uma ideia, mas eu tenho que ler. Ferimentos de defesa referem-se a ferimentos infligidos quando a vítima tá resistindo a um ataque do seu agressor. Tem generativamente dois tipos de ferimento de defesa. Ferimento incisivo na palma das mãos e nas juntas dos dedos. Ferimentos penetrantes nas palmas e nos braços. Ferimentos de defesa não aparecem em todo caso de homicídio. No entanto, a presença de um ferimento de defesa, especialmente múltiplos ferimentos de defesa, devem ser a chave para a evidência de homicídio. Caramba! Se tem ferimento de defesa, no caso dele não tem nem de hesitação, nem de defesa. Então não foi homicídio. Quer dizer, foi homicídio, né? Mas não tem ferimento de defesa. Tipo, foi um homicídio. Mas não tem nenhum ferimento falando nada. Vamos lá. Cara, e agora? Vamos vir aqui. Ele não cometeu suicídio. Eu não encontrei nenhum ferimento de hesitação nele. O que é muito comum em... Eu falei a palavra que eu não podia falar.
Eu não encontrei nenhum ferimento de americanas nele, que era muito comum em casos de americanas. Não tem nenhum ferimento que tenha causado, tenha sido causado por luta ou queda. Também é bem fora do comum por um caso de homicídio. Talvez esse caso possa explicar porque não tem nenhum ferimento de defesa presente. Ah, meu Deus do céu. O cheiro do cabelo, que eu fiquei curioso, né? Isso é estranho. Não tem nenhuma correlação entre eles. Talvez isso possa explicar porque não tenha nenhum ferimento de defesa. O casaco que sumiu é importante. Isso é improvável, não tem nenhuma correlação. O bigode falso. Caramba, não tem nenhuma correlação. O bolinho de arroz. O motivo pelo qual não tem nenhum ferimento de defesa é porque Lopei comeu bolinho de arroz e desmaiou. Ah, tá. Tá bom. O mesmo que eu comi, então. Por isso que os bolinhos sumiram. Bolinho é a chave pro assassinato. Ele comeu bolinho, caiu no chão, desmaiou e não conseguiu se defender e foi assassinado. Ele tava num estado de inconsciência quando ele foi assassinado. Tem que haver outra pessoa na sala. Tinha que haver outra pessoa na sala naquele momento. Essa pessoa é o assassino. Quem poderia ser? Como eles seriam capazes de deixar de sair com a porta trancada? Não, ele foi assassinado sim. O casaco desaparecido. Se a sala estava trancada e o casaco não pode ter só desaparecido no oxigênio, no ar. O fato de que o casaco do falecido está sumido é particularmente estranho. Assumindo que Ma foi honesto, antes dele ter chego na cena, a sala estava trancada sem nenhuma maneira de entrar. Então, esse casaco deve ter definitivamente... Ele deve estar dentro da sala, eu tenho que achar. Devo falar com os parentes do Lopei, preciso obter mais informação sobre o casaco. Ok. Como que o assassino sai? Eu coloquei a tranca na porta. Lopei e eu eram os únicos dentro antes do Ma quebrar a fechadura. A única maneira de entrar ou sair da porta é pela porta da frente. Para pegar e sair da sala é a porta da frente. Como o assassino saiu da cena sem remover a tranca? Ou talvez tenha sido diferente. Como o assassino fechou a porta do lado de fora? Fechou por fora, né? Caramba! Ah, são muitas evidências. Menino, ó, menino, cadê o casaco do seu tio? Pra descobrir a verdade, tem que perguntar pra você as paradas, blá blá blá. A aparência de Lopei. Seu tio tinha um casaco e um bigode falso. Isso era bem estranho. O chapéu e o bigode eram todas características do Novel, da identidade do Novel dele. Ele se vestia dessa maneira. Ele queria ser famoso. Então, aquele casaco estranho também eram parte das características dele. Casaco estranho? Quer dizer o casaco ocidental? Que ele usava o tempo todo? Precisamente. Casaco feito de seda. O casaco feito sob medida era uma das características do meu tio. Ele passava muito tempo contratando os melhores alfaiates e usava a melhor seda no casaco. Mas acontece que... O fato que esse casaco não está presente na cena do crime é o que está pegando minha atenção. Então, você está dizendo que meu tio, o casaco dele desapareceu do nada? Talvez o assassino tenha levado com ele. Do jeito que você fala, Detetive Chen, é como se esse fosse o plot de um novel. É sim, é o plot de um jogo, porra. Tá. Tá bom, vamos lá. O casaco deve ter sido levado, né? De acordo com Lo Xin,
O casaco é feito sob medida pro Lopei. O casaco é uma das características da identidade de novelista dele. Ele sempre veste. Alguma coisa de tal importância seria deixada na cena. Quer dizer, não deveria ser deixado na cena, né? No entanto, não está mais aqui. O assassino é a única pessoa que saiu da sala. Ele levou o casaco com ele. O assassino deve ter as razões para fazer. Com certeza é um fã que matou o cara, né? Isso é bem interessante. Tô gostando demais. Vamos lá. Shen先生, detetive, 你已经里里外外看了几遍了, você já olhou por tudo? 该跟张大人说说你的推理了吧? Pode explicar pro senhor Shang seus raciocínios? 要是推不出来, 也别浪费时间了. Para de fazer a gente perder tempo. 乖乖跟本部回衙门吧. Se você não tem uma resposta, deixe-me prendê-lo. Que é isso? Começaremos a dedução agora? Shung, o que a gente faz? Tem muitos mistérios que não resolvemos ainda. Já examinamos todos os lugares que podíamos investigar dentro do quintal. Mesmo que a verdade ainda esteja que ser esclarecida, precisamos discutir o caso com o juiz Shang. É verdade, né? 张大人，我想我们可以聊一聊这个案子了。 Juiz Shang, acho que somos capazes de discutir o caso agora. 既然如此, então, pode começar. 你说说看吧。 Eita, dedução! 死者被发现的时候, 这个房间处于密闭的状态。 Quando o falecido foi descoberto, essa sala ainda estava selada. 墙上的窗户不能进出, a janela não pode ser aberta. 是屋门, 又从内侧被插上了门栓。 Deixando a nossa porta da frente trancada pela parte de dentro. Quando a porta da frente foi reaberta, o falecido e eu eram as únicas pessoas aqui dentro. 在这种情况下, 所有人, 甚至包括我自己, 都会本能地认为, sob essas circunstâncias, todo mundo, incluindo eu mesmo, acreditariam instintivamente que o assassino deve ser alguém que estava dentro da sala, que seria eu. 这一来我们便都忽略了屋内藏有第三个人的可能。 Além do mais, todos nós negligenciamos a possibilidade de uma terceira pessoa dentro da sala. 哼，你倒说说看，这第三个人能藏身何处啊？ Muito bem então, diga-me, aonde na terra essa terceira pessoa estaria escondida? No armário. 当然是衣柜了。 No guarda-roupa. Todos os traços do guarda-roupa mostram que tinha alguém escondido lá por muito não muito tempo atrás. Tinha outra pessoa na sala? Ih, maluco, caiu até o livrinho da mão. Detetive Shen, a pessoa escondida lá era o assassino? Cara, não tem como saber. Se a pessoa escondida lá era o assassino. Sabe que eu... Como que a pessoa escondida lá abriu a fechadura de dentro pra fora? Nossa, que complicado. Não, o assassino... Eu tenho mais evidências pra achar que o assassino tem a ver com bolinho. Nossa, cara. Eu vou falar que foi outra pessoa. Eu não tenho certeza. Não... A pessoa que se escondeu dentro era outra pessoa. Oh? Oh? Quando eu cheguei na última noite, o guarda-roupa já estava trancado do lado de fora. É verdade. Se a pessoa de dentro fosse o assassino, ele não teria conseguido sair sozinho. Se a pessoa de dentro não era o assassino, quem poderia ter sido? Na última noite, eu fui o único que trancou a porta. Teoricamente, é muito improvável que alguém tenha entrado depois disso. Tinham livros empilhados embaixo da cama.
E o guarda-roupa estava trancado.就是 现在, nada mudou. 而且有近期藏人的痕迹, evidências apontam para alguém 但也是当时屋里, no guarda-roupa. O único lugar para se esconder. 血迹分析表明, 案发时除了我和罗佩, a mancha de sangue prova uma terceira pessoa. 也就是本案的真凶. O verdadeiro assassino estava presente na hora do crime. 如果昨晚藏于柜子中的人不是凶手, se a pessoa dentro do guarda-roupa não era o assassino, então só poderia ser esta pessoa. Maluco! E agora? Eu tenho que identificar o assassino? Como é que eu salvo? Vamos salvar o jogo aqui pra não dar merda? Vamos lá. Caramba, eu tenho que acusar? Esse sou eu, né? 22 anos. Esse cara aqui, eu não sei se foi. O guarda nem pensar. O meu parceiro, não. O matar esse cara aqui, eu acho que não. Todo mundo fala que ele chegou depois. O sobrinho chorando também não. Descarta esse, descarta esse. Descarta o guarda. Meu... cara, que viagem. Eu tô pensando agora. Será que o tio... Será que a pessoa morta não é o tio do cara? Que estranho. Ele teria reconhecido o próprio tio. Maluco! Maluco! Que viagem! Que viagem! Olha só. O armário tem cheiro de cânfora. O cabelo do cara também. O Lopei não é um assassino. O Lopei não tá no chão ali. O assassino é o Lopei. Cara! Isso faz sentido, o disfarce da pessoa. Alguém pegou o casaco do cara. O Lopei. Nossa! Será, mano? Nossa, que viagem. Eu vou falar que foi o Lopei porque o cabelo dele tá com o cheiro do armário. Não, peraí. Cara, isso é muito estranho, cara. Esse cara é esse, o juiz. Peraí. Ah, não tem como. Eu tenho que falar, mano. Eu tenho que acusar alguém. Eu vou acusar o próprio Lopei. Por causa do cheiro de cabelo com do armário. Mas é esquisito. Como é que o cheiro do cabelo dele tem o mesmo cheiro do armário? Será que não é a mesma pessoa? Vamos lá. Essa pessoa. Se a pessoa estava escondida no guarda-roupa, ela não era assassino. Então deve ter sido o Lopei. Que besteira. Por que o mestre Lô se esconderia dentro do próprio guarda-roupa? Ele tá brincando de pique-esconde? Essa é a única possibilidade. O que sobra é o improvável. O improvável deve ser a verdade. Detetive Shen, qual é a razão para Lopei se esconder dentro do guarda-roupa? Olha, não tenho a mínima ideia. Contra a vontade dele, né? Porque estava trancado. Eu acho que foi contra a vontade dele. Tava trancado o armário, né? Maluco? Ele não se escondeu sozinho dentro do armário por livre e espontânea vontade. Ele foi escondido por alguém lá dentro. Se a pessoa dentro do armário à noite era o Lopei, com quem você se encontrou, então? Sim,
你不是刚刚还说挂上门栓后de fato, 屋内只见到了罗贝一人吗 você na sala quando você colocou a trava na porta? Cara, faz sentido não ser o Lopei. Porque quando a gente bate na porta à noite, ele fala, ele fica em dúvida se ele já conheceu o meu personagem ou não. Lá no comecinho ele fala isso. Eu acredito que a pessoa que eu vi nessa sala na última noite não era o Lopei. Mas o verdadeiro assassino. Quando eu cheguei na casa do Lopei, a vela ainda estava acesa. Mas eu bati na porta por um bom tempo antes de alguém responder. Ele tentou especificar se tinha me visto antes. Se a pessoa que você viu não era o Lopei, como você não reconheceu o corpo essa manhã? Na última noite, ele estava usando um chapéu e um bigode. E estava de costas para mim, com as luzes um pouquinho um pouquinho fracas, né? E a essa altura do campeonato, o verdadeiro Lopei já tinha comido os bolinhos e ido para dentro do guarda-roupa. Caramba! Faz sentido! O que você disse explica a presença de uma terceira pessoa na sala. Oficial Ma, você concorda? Essas são só especulações. Você tem alguma evidência que prove que a pessoa que foi escondida no armário era o Mestre Lô? Olha. Deixa eu ver. O pedaço de madeira, né? Pera aí. Ah, o cheiro de cânfora no cabelo. Como é que eu uso isso como evidência? Vamos ver. Essa é a autópsia das investigações. Explica muitas perguntas. Primeiro, o cabelo de Lopei tem o mesmo cheiro de cânfora, que confirma que ele se escondeu no armário. É verdade? Armários de cânfora repelem insetos e deixam uma fragrância nas roupas que ficam bastante tempo. Mesmo que as roupas de Lopei tenham pego o cheiro, o cabelo dele ainda não teria pego, a não ser que Lopei estava dentro do armário e a cabeça dele estava contra a tábua de partição esse tempo todo. Não se esqueça que o Mestre Lô costuma utilizar um chapéu. Poderia ser o cheiro do chapéu dele. O chapéu não tem nenhum cheiro. Chapéus e casacos normalmente não vão dentro do guarda-roupa. As deduções do detetive Shen são razoáveis. De fato, o que mais achou no falecido? Dá pra ver restos do pó de arroz no colarinho da roupa dele. Isso mostra que, assim como eu, o falecido comeu os bolinhos que tinham drogas pra fazer dormir. Ele foi esfaqueado 3 vezes e ainda assim a ausência de ferimentos de defesa provam esse ponto. Ele estava com o bigode meio torto, meio frouxo, o que significa que ele foi removido e colocado de novo.
Todos os detalhes acima são capazes de confirmar minha dedução. 昨天晚上我见到的罗佩 是凶手假扮的。 O Lopei que eu encontrei na última noite foi impersonado pelo assassino. Caramba! 什么人胆敢假扮成罗翁? Que tipo de pessoa se vestiria como Mestre Luo? 沈先生这番分析有一定道理。 As deduções do detetive Shen têm verdade. 不过 直到马捕头破门而入, 屋子一直处于反锁的状态啊。 Até o oficial Ma quebrar a porta, a sala estava trancada pelo lado de dentro. 对啊, 凶手是怎么做到在反锁门栓的情况下离开屋子的呢? É verdade. Como o assassino poderia andar pra fora, quer dizer, poderia andar pra fora se ele estava trancado do lado de dentro? 大门是唯一的出口, como que ele poderia trancar a porta? A porta da frente é a única saída e a fechadura fica do lado de dentro. Por favor, dê uma olhada. Essa é a evidência para o mistério da porta. Olha, qual que é a evidência para o mistério da porta? Seria essa fita? Será que o cara amarrou a fita e puxou? Vamos usar a fita. 先生,我知道了. Shunk, aqui. 凶手一定是通过这根布带从屋外将门栓挂上. O assassino amarrou a fechadura com a fita do lado de fora e então removeu ela. Afu, 这根布带是在上锁的衣柜里发现. Essa fita foi encontrada dentro do armário de roupas. 如果凶手用的是这个手法, ele não seria capaz de trancar a fita de volta dentro do guarda-roupas. Tem razão. É, essa é uma evidência furada. Eu só me lembrei que tinham provas desses trapos dentro da porta. 栓上门后顶部几乎没有缝隙, seria difícil usar esse tipo de técnica com a fita, né? 你们两个交头接耳也有段时间了，到底分析出结果了没有? Vocês dois, depois de sussurrar, tem uma conclusão ou não? 容我 permita-me reconsiderar. 二位请看，这便是破解门栓之谜的 关键证据. Tá, eu acho que a evidência da porta definitivamente é a pedacinho de madeira. Eu falei da fita porque eu achei que a madeira fosse óbvia. Isso é um pedaço de madeira? 对, 关键就在这棵木茶上. Correto. A chave está aqui. 这我就不懂了. Eu não entendo. 拆柜板的时候掉落一些木茶在柜子里, não é normal por uns pedaços caírem da tábua quando ela se move? Não. É anormal. Ela não caiu da tábua de partição. E ela apareceu nas roupas limpas. Mais importante, o interior do guarda-roupa é feito de madeira de cânfora. E essa daqui é de pinheiro. 阿福仔细比较过它的材质和纹理，反而跟门栓断裂处是一致的。 Ah, Afu checou com cuidado e confirmou que essa madeira bate com a tranca. 换句话说，这是门栓断裂时崩出的木茶。 Essa madeira é o pedaço que voou quando a porta foi quebrada. Caramba! 在马捕头破门而入时, quando o oficial chutou, o armário já estava trancado. Até que o Afu tivesse trancado ele ainda agora. Isso é extremamente anormal. Isso é estranho porque o pedacinho de madeira apareceria no guarda-roupa. A razão é desconhecida. Eu não deduzi completamente o que causou a madeira de aparecer lá dentro.
不过，这个问题在现阶段并不重要。esse assunto é nesse estágio. 重要的是，木茶进入衣柜的时间，以及这个时间所揭示的事实。Quando a madeira entrou no guarda-roupa e o que ela nos conta? 沈先生，不要卖关子了，快告诉本官他揭示了什么事实。Não enrola. Me diz agora qual verdade ela mostra. 很简单，木茶会出现在衣柜中，说明他从门栓上崩裂的时间比衣柜上锁的时间要早。Antes do guarda-roupa ser trancado. 也就是说，o que significa... 门栓断的时候。衣柜的门还开着。E quando a tranca quebrou, a porta ainda estava aberta do guarda-roupa. 先生，我们所知的最近的衣柜门还开着的时间，Shang, nos tempos mais, o tempo mais recente que nós temos é o que nós abrimos o guarda-roupa. 应该是在你醒来之前吧。Isso foi antes de você acordar, não foi? 没错。Correto. 这不就说明 Então, isso significa... 说明在马捕头踹开门之前，屋门上的门栓就已经断了。Significa que quando o oficial Ma chutou a porta, ela já estava aberta, já estava quebrada. 换句话说 Em outras palavras, 这根本不是什么密室。Esse quarto não estava trancado, afinal de contas. Eita, maluco. Então o suspeito agora é tipo sobrinho?Ou entregador de bolinhos. Caramba, todo mundo virou suspeito. Você é o melhor, Chang. Não me imagina. Que a porta foi tão fácil de abrir com um chute só. Eu só pensei que tivesse velha. Todo contato deixa traços. Quando o assassino. Plano do assassino teve uma falha ao deixar o pedaço de madeira no guarda-roupa, como uma evidência incriminatória. Esse pequeno pedaço de madeira não só expõe o esquema dele, mas também me permite seguir os passos dele e deduzir a identidade dele. Caramba, doido! Pera aí, eu tenho que dizer o assassino? Vamos salvar aqui.Meu amigo, a pessoa que assassinou Lopei foi... Cara... Pera aí. Eu não queria dizer agora quem foi, cara. Eu sou obrigado a dizer quem foi? Olha... Quem chegou primeiro foi o entregador, não foi? Mas o entregador foi mandado embora pelo sobrinho, não foi? Caramba, galera. Olha só. Que loucura, velho. A galinha. Dá pra escolher a galinha. Ai, que viagem. Tá, a pessoa que assassinou o Lopei não foi o guarda. O chefe de polícia veio junto com o guarda. O sobrinho pode ter sido a pessoa que assassinou.E o cara do bolinho. O cara do bolinho foi embora, o sobrinho ficou e pediu pro cara do bolinho chamar ajuda. Cara, foi o sobrinho. Vamos lá. Foi o sobrinho. O assassino do caso é você, Loxin. Você mente. Como poderia matar meu próprio tio?仙老爷，你得为我做主啊！这人一定是为了给自己洗脱罪名，污蔑我呢。这个嘛，沈先生，你认为罗世文是本案凶手？有什么证据？这，我们刚分析过，门栓不是在撞门时被弄断的，而是提前在屋内被弄断的。A porta não foi quebrada quando ela foi chutada. Ela foi quebrada antes. O estado da chamada sala trancada foi inventado pelo assassino. Durante todo o processo, ele parece estar batendo na porta, mas na verdade, ele está garantindo que
Ele parecia bater na porta, mas era só uma maneira de impedir que pessoas não desejáveis entrassem. Ah, ele estava fingindo, então. Até o oficial macho tar a porta. Foi aí que o assassino largou a porta. Desse jeito ele poderia guiar todo mundo errado para acreditar que a porta foi trancada por dentro. Vocês todos foram enganados por esta pessoa. Maldito! Seu sanguessuga traiçoeiro! Pera, o quê? Não fui eu! Eu vou te dizer isso. Você é a única pessoa que acredita que o seu truque foi esperto. É porque seus esquemas têm uma fraqueza fatal. Qual fraqueza? Para garantir o sucesso do seu plano, você teve que segurar a porta o tempo e controlar a porta o tempo todo. Através de dedução reversa, eu posso ter certeza de... Yoshin, você é o assassino. Ah, maluco, será que eu acertei? Você mente. Luo Shiwen, tem alguma coisa que você queira dizer nesse ponto? Ele é um mentiroso. Enganador, um trapaceiro. Eu tenho algo a dizer também, louco. Detetive Shen, você inventou uma história e disse várias teorias absurdas. Você realmente viu acontecendo? Por que a gente acreditaria nas suas palavras? Na minha opinião, você quem está enganando todo mundo. Que evidência você tem para dizer isso? Nenhuma... Tem uma clara e simples razão. Eu não tenho motivo para matar o meu tio. Ele me pegou. Eu mal tive tempo para investigar. Eu ainda preciso do motivo para o assassinato. Lopei é meu tio. Minha família. Por que eu mataria ele? O que é mais importante é o problema entre você e eu. É a primeira vez que a gente se vê, não é? É correto. Nunca nos encontramos antes. Se a gente nunca se viu antes, por que eu passaria pelo trabalho de te acusar? De te acusar de matar meu tio. Eu não saberia da sua visita. Como eu desenvolveria um plano para te acusar? Foi uma coincidência. Eu surpreendi você. Eu realmente surpreendi, seja lá quem for, estava aqui dentro. Eu cheguei à noite. Coincidência? Você não disse que tudo isso foi um plano que eu desenvolvi? Shen先生. Detetive Shen, é verdade que vocês nunca se viram? Isso é correto. Se esse é o caso, Luo Shen não tem motivo para te acusar. Detetive, as coisas não parecem boas para nós. Detetive Shen, será que você se enganou? Não. Sem essas, as deduções do Chung nunca estão erradas. Deduções parece uma declaração de um lado só. Cadê a prova? Você tem alguma? Acha que a madeira é suficiente? Bom. Luo Shi também tem verdade em suas palavras. Shen先生. Detetive Shen, você tem mais alguma evidência para suportar sua declaração?
如果没有证据的话，你确实无法告发罗世文。要是弄错了，本官可不好办呢。Se você tiver errado, né? Maluco! 早就听说自诩侦探的人中也有不少无耻之徒。Tem pessoas sem vergonha que fingem ser detetives. Eu encontrei um hoje. 沈先生, Detetive Shen, 没证据. Você não tem prova? 目前还没有. Não no momento. 那就只能把你们都抓回去. Então não me deixe escolher. 大刑伺候. Vou prender você e puni-lo com tortura. 可恶. Caramba, droga. 都推理到这一步了. Eu cheguei tão longe com minhas deduções. 还是要被他逃掉吗? Eu realmente vou deixá-lo escapar? 先生, 你再努力想想啊. Shang, tente pensar melhor. 是不是还漏掉了什么线索?Será que não perdemos algo? 你不是说过吗?你对你的记忆宫殿很有自信。Você nunca, você não, não sempre diz que tem confiança nas suas memórias, no seu palácio da mental? 能告发罗世文的证据一定还存在于这个房间之中。Evidências que podem ser usadas para acusar Lo Shi Wen precisam estar nessa sala. 凡有接触必留痕迹。Ô louco!证据不是不存在。Todo contato deixa traços. 只是未被发现。A evidência não é não existente, mas indescoberta. 以本物之相，即本事之相。Todo objeto e imagem mostram uma localização diferente sequencial. Maluco, eu vou descobrir. Parece que tem algo faltando. 到底缺少了什么东西呢？O manuscrito. Tá faltando um manuscrito ali. 东西是罗佩的手稿。Era o manuscrito do Lopei que sumiu. 砚台上的素墨还没有完全凝结，毛笔上的墨也未干。Tinha um pincel que não tinha secado ainda, a tinta já estava secando. 说明昨晚有人在书桌前写过东西。Indica que alguém estava escrevendo na mesa na última noite. 可能是罗佩，也可能是假扮成罗佩的罗世文。Lo Shi Wen.Que estava impersonando ele. É o Lo Shi Wen por causa da trança e porque com certeza ele cuidava dos manuscritos do tio, cara. 不管是谁，现场都应该留下手写的书稿。O manuscrito deve ter sido deixado na cena, a não ser que alguém tenha pego ele. 除非那些书稿是什么时候被拿走的？Quando o manuscrito foi pego? 这件事我应该有印象。Deve ter uma impressão de alguma maneira. 调查这张书桌的时候。Na mão dele, galera.É o que estava no dele, não é? Quando eu investigava a mesa, eu senti... Eu me senti estranho. Eu preciso tentar agarrar os sentimentos dele. Esse será o que resolverá o caso dentro da minha memória. Cara, com certeza é o que está na mão dele aqui. Ele pegou o manuscrito e ficou chorando com o manuscrito para ninguém ver. Eu me lembro agora. Eu vi o manuscrito na mesa quando eu acordei. Foi por isso que eu me senti estranho durante a investigação. Significa que o manuscrito foi pego depois que eu acordei. Alguém escondeu essa pista durante a investigação. Quem foi? Por que eles fariam isso? A pessoa que seria o assassino, no entanto, ainda tem outras possibilidades. Ô louco, outras possibilidades? Qual a probabilidade de uma emergência em outras possibilidades? Muito baixas. Além do mais, ninguém na cena do crime tinha motivo para esconder pistas. Então como tratamos esses eventos de baixa probabilidade? Temporariamente excluímos eles da hipótese. Eu tô muito ocupado agora, pode ir embora? A consciência dele, mano. Eu estou te ajudando a resolver o caso, grande detetive. Que isso, mano, muito foda. Assumindo que o assassino escondeu o manuscrito, esse manuscrito deve ser de muita importância para ele. O que poderia estar escrito no manuscrito? 作案动机,
关键证据，o motivo deles, 死亡遗言 a evidência-chave, as últimas palavras, 还是书稿本身价值不菲 em si era valioso. 可能性太多了 tem muitas possibilidades. 你更应该问的问题是 essa é a questão você deveria estar perguntando, que você deveria estar perguntando. 为什么白天冒着风险也要拿走的东西当天晚上却没有拿走Porque alguma coisa tão arriscada de conseguir seria deixada pra trás? Foi alterado. Alguém tinha alterado o manuscrito, provavelmente. Foi alterado? ]难道... Será que o manuscrito foi alterado depois que o assassino saiu da cena? Biru. Lopino morreu na hora. Sucinta tá.在书桌上留下了死亡遗言。Depois de recuperar a consciência, ele tentou deixar uma mensagem? 不对。Não, 书桌上也没有留下他行动的痕迹。Se esse fosse o caso, teria manchas de sangue. 不要总是把问题复杂化。真相往往是简单且符合直觉。Não complique o problema. A verdade é de vez em quando simples e indistintiva. 为什么白天冒着风险也要拿走的东西，当天晚上却没有拿走？ O manuscrito...foi esquecido na cena do crime. Eles esqueceram? Parece embora pareça inacreditável, mas o assassino esqueceu alguma coisa quando saiu. Depois de retornar, ele reconheceu a importância do manuscrito e tomou o risco de mantê-lo. Esse tem que ser assassinato premeditado.Planejado já adiantado para ser capaz de conseguir tal coerência, né? O assassino é uma pessoa muito meticulosa. Ele também reorganizou a cena do crime. Que tipo de coisa ele poderia ter esquecido? Tem certeza que tudo foi de acordo com o planejado do assassino? É verdade, tem uma coisa que o assassino não poderia ter planejado. O que não estava por parte do assassinato? A minha chegada. Até Lo Shi disse que não poderia saber da minha chegada. No entanto, no entanto, ele me acusou do crime. A parte mais irracional de tudo isso é que eu me tornei parte do plano do assassinato. E se você não tivesse aparecido, eles não teriam assassinado o cara? Se eu não tivesse aparecido, será que Lo Shi teria conseguido... não teria sido capaz de assassinar? Será que minha aparição causou a morte de Lopei? Isso não está certo. Lo Shi não tinha ideia de que eu apareceria. Ele ainda é um homem de pensamento.Ele é uma pessoa meticulosa. Ele não colocaria seu plano numa incerteza. Eles teriam outro plano. Maluco? Evidentemente, o assassino tinha outro plano de assassinato. Que era o plano original. Que foi frustrado por uma visita surpresa e a insistência de encontrar Lopei. Percebendo que eu nunca tinha visto Lopei, o assassino improvisou e fingiu que era ele para me acusar. Então qual era o plano original do assassino? Enganar outra pessoa, não? Ou falsificar... Enganar outra pessoa. Eu acho que o plano dele era colocar a culpa no entregador. Ou não.
罗世文曾物色了另一只替罪羊。será que Loshi tinha outro plano para escapar? 应该不会。Provavelmente não. 如果有另一只替罪羊。Provavelmente não tinha outro plano. 罗世文就不会让我进屋了。Loshi não teria me permitido entrar se ele não tivesse outro plano. Pode crer. 又或者。Se ele tivesse outro plano. 刚巧那个人因故没有到场。Ou talvez coincidentemente a pessoa não apareceu por algum motivo. A possibilidade disso acontecer é muito pequena. Então qual era o plano original do assassino? Falsificar uma americanas? Falsificar americanas, o Lopei. Se eu não tivesse aparecido, não teria só o corpo do Lopei. 很显然，凶手原本的计划是让罗佩在密室中杀死自己。Evidentemente, 他想伪造罗佩自杀。O plano do assassino era fazer Lopei ir de americanas dentro do armário. 若原计划是伪造自杀，消失的书稿中就有可能藏有。Uma americanas que poderia. O que poderia estar. O que poderia estar dentro do manuscrito? Uma nota de americanas? 我知道了。现场必然会有一份遗书。É claro para mim. Essa deve ter sido uma nota de... Ah! 沈先生，你再磨磨蹭蹭赖着不走，本捕可就要动粗了。Detective Shen, se continuar demorando muito por aí, eu vou ter que usar violência. 且慢。张之宪，马捕头。Juiz Shang, oficial Ma, 我已经知晓凶手的全部轨迹。Dos esquemas do assassino. 我，沈仲平。Eu, Shun Shen, 定然还你们一个真相。Prometo descobrir a verdade. 大人，不必再听他妖言惑众。Não tem por que ficar ouvindo as mentiras dele. 看你如此在意，本官反倒想再给沈先生一个机会。Vendo quanto que isso te incomoda, eu gostaria de dar ao detetive Shen mais uma chance.沈先生，请说吧。虽然本官觉得你应该已经山穷水尽了，我与罗世文素不相识，却能成为他密室杀人诡计中的核心一环，是因为罗世文临时改变了计划，而他原本的计划是伪造罗佩在屋内自杀。Falsificar a morte de Lopei. A americanas do Lopei. Ah, descobri! Por isso que ele estava escrevendo um bilhete de despedida ali quando a gente chegou, é? Falsificar. Com americanas? Detetive Shen, você tem alguma evidência? 根据我的推理。Acredito que o assassino acidentalmente deixou uma falsificação quando ele saiu da cena do crime. Oh? Existiu tal coisa? Detetive Shen, como pode ser tão convencido em tempos assim? Se você achou esse bilhete, mostra pra todo mundo ver. Se você falsificar o bilhete, ele será verdadeiro.本捕立马将罗世文拿下。Se ele realmente forjou, eu vou algemar Loshi instantaneamente. 马捕头，我能问你一个问题吗？ Oficial Ma, posso te fazer uma pergunta? 你说吧。Vá em frente. 我初醒来时，曾见到书桌上铺着一张纸。Quando eu acordei, eu me lembro de ter visto um pedaço de papel na mesa. Você viu também? 你这一说， Agora que mencionou, 好像还真是。Eu acho que eu vi. 不过。Mas então, de novo, eu 好像记不太清了。Eu não me lembro de verdade, não me lembro com certeza. 马捕头曾反复强调， Oficial Ma, 绝不允许任何人破坏现场。Você repetiu estressado que ninguém deveria mexer na cena do crime. 然而在调查时， No entanto, durante a investigação, 凶手就是在您的眼皮子底下， O assassino secretamente escondeu, 偷偷将遗书藏起来， O bilhete embaixo do seu nariz. 我们一起再搜查一次房间，只要找到遗书， Vamos procurar na sala de novo e achar o bilhete.沈先生， Detetive Shen, 我劝你不要再拖延时间了。Eu aconselho a parar de conseguir mais tempo para você. 你编故事的能力真是比我们这些写小说的都要强。De inventar histórias é ainda melhor do que a sua de novelista. 沈先生，
今日，detetive Shannon本官已经听了很多的推理，你的分析虽然听着都挺有道理，但毕竟只是你的一面之词。Afinal de contas, elas são só um atestado de um lado só. 本官断案还是需要看到实打实的证据。张大人明察秋毫。Juiz Chang é tão perspicaz. 你既然主张屋内有伪造的遗书， você diz que tem um bilhete de americanas, 你就有义务找到它。Você tem obrigação de encontrá-lo. 本官再给你最后一次机会指出，你说的遗书就……谢老爷，其实一次机会和两次机会的差别也不大。Excelência, não tem uma diferença entre uma chance ou duas, talvez...在最后给一次机会，这是沈先生刚刚自己说的话。OK, uma última chance que a gente 感谢张知县成全，一次机会够了。Estou grato, juiz Chang. Uma última chance é mais do que suficiente. 根本就没有这样的证据存在。Não existem tais evidências. 那么，就请沈先生指出吧。Então, detetive Chang, por favor, aponte. Meu amigo. 先生。咱们只有一次机会，这可怎么办 ？Shang, só temos uma chance. O que vamos fazer? 到了这个时候， em tempos como esse, não tem uma escolha a não ser apostar. Cara, só tem uma chance. Uma chance. Uma chance. Será que vai estar na mão do cara?Na mão dele. Isso. Eu tenho que estar aqui. O bilhete está escondido ali. Aonde? Dentro de você. Como assim? Nos seus pertences? Você mente. Ma e eu olhamos dentro e fora da casa. Não tem nenhum bilhete lá fora.那封伪造的遗书，a única possibilidade 只可能还藏在你的身上。É que ele esteja dentro das suas coisas. 张大人，沈仲平这是想在没有明确证据的情况下搜我的身吗 ？Xung Shen quer revistar o meu corpo sem evidência nenhuma clara. 我可是癸卯年的秀才，见官不贵。Eu sou um acadêmico de Guimau. Eu não me ajoelho perante oficiais.这个嘛。Bom, 如果要我说的更清楚一些 se eu preciso me... 那就是这里 se eu preciso ser mais claro, esse é o local exato. É o livrinho dele, cara. É o livrinho. O quê? Isso? 那种东西怎么可能藏在我身上？ Como pode estar escondido em mim? 看你的表情。O manuscrito.Deve estar dentro do livro que você está segurando esse tempo todo. 伪造的遗书一定也藏在里面。A forja deve estar dentro do livro, com certeza. 不是的。Não, isso não. Deixa eu ver, maluco. 马捕头，把那本书收缴上来检查一下吧。罗士文，你给我站好了，别动。把手中的书交给本捕。罗士文， fique onde está e não se mexa. 你别过来。O quê? Não.Não chegue perto! Solta! Puxa o xixu! Não se mexe! Para de comer o livro! Tu soa! Pare com isso! Você... Dá-lhe, senhor, olha! Tem um pedaço de papel aqui enrolado. Maluco! Eu acertei! Eu fiz um pacto com a morte. Esperei sua chegada pacientemente hoje à noite. Ele finalmente bateu em minha porta.烦请侄儿世文处理我身后之事，一切从简即可。Eu falei para o último da minha família, do meu povo, Lo Xiwen, para cuidar dos meus affairs. Por favor, mantenha tudo simples. 沈先生料事如神，还真是一张遗书。Você precisou a evidência com exatidão, detetive Shen. Isso é de fato uma nota de americanas. Maluco!
忘恩负义的小兔崽子！Por um segundo achei que a gente tinha errado. Lo Xuan, seu bastardo ingrato. 国王对你也算关爱有加，你怎么对得起他？Meu pai te tratava com amor e carinho. Como você pode fazer algo assim com ele? 今天，非要拿你这小子的脑瓜子磨豆。Eu vou afiar minha espada nessa sua cabeça. É a última coisa que eu vou fazer. 你胡说，是他对不起我。Isso é besteira. Foi ele que me deixou na mão. Lo Xuan.这么说，então, 你是承认自己杀害罗佩了？你是承认自己杀害罗佩了？污蔑！不是我。São mentiras, não fui eu. 罗世文。罗世文， não importa. 无论你和罗佩之间有何恩怨， assassinato não é uma opção. 都不该动杀人之心。E acusar inocentes também não é uma opção. Maluco foi ele. 沈先生。不知能否为本官梳理一下整个案子的来龙去脉 ？Recontar a sequência de eventos desse caso inteiro para mim？ 秉政大人 ，Claro。罗世文最开始的计划其实是迷晕罗佩 ，O plano inicial era drogar o Lopei e usar a fita para matá-lo， 用衣柜中的那卷胶带杀害他，然后利用门栓轨迹制造他在密闭的房间内上吊自杀的假象。Por usar a Como a porta foi trancada, ele poderia criar... Por criar a ilusão da porta trancada, ele poderia colocar Lopei pendurado dentro da sala trancada. No entanto, durante o seu ato de assassinato, eu cheguei inesperadamente, insistindo em encontrar Lopei. Além de mais, a única opção dele era improvisar os planos e culpar Chung pelo assassinato.在我晕倒后，罗世文从柜子中将昏睡的罗佩抬出并杀害，又将凶器塞入我的手中，然后按原计划弄断门栓，伪造密室。Aí ele quebrou a tranca da porta de acordo com o plano original de criar a porta trancada. 却不知天网恢恢，疏而不漏。Justiça tem braços longos. 在现实中杀人，跟在小说中想象作案，究竟是一样的？Como pode?O assassinato da vida real ser o mesmo que tem a imaginação de cometer crimes em novelizações. A vítima sangrou bastante e ainda levou muito mais tempo do que o esperado para fazer a cena do crime. E ele estava com pressa. Tinham muitas pontas soltas. Quais pontas soltas? 在弄断门栓时，他没注意到光镜袖口的木栅。Ele não percebeu que tinha madeira dentro da manga dele. 他没有时间还原布袋，整理衣柜。Ele não teve tempo para reorganizar o guarda-roupa. 只能将那卷布袋塞入其中。E simplesmente colocou tudo ali dentro. 再将，不料，却把袖口的木栅留在了上锁的衣柜里。E foi deixada dentro do guarda-roupa. 最致命的，当然是他竟然忘了把遗书带走。只能在案发后再次进入现场试捕救。Ele esqueceu de levar o bilhete de americana junto com ele. 为此，他拿走了桌上的书稿，想藏于里，掩人耳目。我说的没错吧？Eu estou enganado, Lo Xuan. 你就是杀害罗佩的凶手。不！你们根本不懂。Nenhum de vocês entende. 那是属于我的东西。Aquilo era meu. 本来就是我的。Pertencia a mim. 通通都是我的。Era tudo meu.怎么会？Como pôde? Como pôde eu? 我竟然！Não. 竟然！Não tem jeito. Não. Ah, desmaiou. 这小子居然直接晕了过去。Olha pra ele. Ele só desmaiou. 沈先生。Detetive Chen. 此案峰回路转。Sua performance me impressionou profundamente. 你的表现令。不仅在短时间内洗清了自己的冤屈，还帮我们找到了真凶。了不起 ！Extraordinário。不过，本官尚有一丝疑问。大人，请讲。Por favor, me diga。我刚比较了遗书上的字迹与罗佩手稿上的字迹，两者颇为相近。Na nota de americanas do Lopei e os manuscritos têm uma similaridade genuína。罗世文尚未承认罪行，杀人的动机亦不清晰。Eles não são claros。若那遗书是真的，esse caso tem muitas variantes。如果想要此案成为铁案。还需要找到更多的证据。Para isso se tornar um caso mais conclusivo, precisamos de mais evidências. Estou correto? Oh, 对对对。
tem razão.不知沈先生有何高见？O que você acha, detetive Chen? 罗世文假扮罗佩时，穿着他的风衣外套。罗世文 vestia o casaco de Lopei quando ele estava impersonando ele. O casaco sumiu. 应该是在罗世文第一次离开现场时。Ele provavelmente pegou o casaco quando ele saiu da cena. 他一定有不得不这么做的理由。哦。什么理由？ Quais motivos seriam esses? 我猜，罗世文是穿着那件外套行凶的。还有带蒙汗药的朝高，也在布置完现场后被罗世文带走了。Os bolinhos de arroz drogados também devem ter desaparecido. 留给他处理的时间有限。Ele não teve muito tempo para lidar com essas coisas, então ele deve ter escondido em algum lugar. 也说不定。这个嘛。Bom, oficial Ma, o que você acha? 如果发现罗世文藏匿了血衣，此案必然是铁案了。Se acharmos que o Lo Xiwen, se acharmos o casaco escondido com sujo de sangue, fechamos o caso. 我这就派人搜索去。Eu vou mandar pessoas buscarem agora.这一来， muito bom. 剩下的就是程序性的事了。O que sobra pro crime é procedimento. 今天委屈沈先生了，咱们一同离开此地吧。Você sofreu uma injustiça hoje, detetive Chen. Vamos deixar esse lugar juntos. Caramba, doido! Resolvi o caso! Cara, que loucura, velho! Que foda que foi esse caso aqui. Esse foi o primeiro caso. Caso resolvido. 案子破了，先生看起来也不是很开心。Bom, eu vou encerrar por aqui, galera. Muito obrigado por terem assistido. Esse foi Murders in Yangtze River. Assassinatos no Rio Amarelo. E vejo vocês no próximo episódio. Eu não sei se eu vou estar trazendo diário os episódios desse jogo, tá? Então fiquem ligados aí no canal se você quiser assistir mais do jogo. Comenta, se inscreve e curte o vídeo e ativa a bosta do sininho pra receber, beleza? Fui!